Pessoal, vamos de Link, de Shy Link. Esse Oracle. Pessoal, eu, eu tô na Link desde que era só um Token que 20 ainda é um Token R20, mas é o gás da rede Shy Link. O Market Cap é 11.9 bi com essa queda aí. Ela chegou já a ter um Market Cap de no all time high dela. O all time high dela foi 52 dólares. Agora ela tá em 27. Então ela já teve um market cap que é praticamente o dobro desse 11.9B. A LINK, para quem não sabe, é um Oracle O que é um Oracle É é a ponte entre os dados do mundo real e as blockchains. Depois da Link surgiram outros oráculos. A Band, por exemplo, é um oráculo, mas a Link domina 90, sei lá, 95 ou 99% do mercado. É dominado pela Link, que foi realmente a pioneira na nessa tecnologia e é a mais confiável porque ela é muito descentralizada. Ela, por exemplo, quando vocês vão sacar dinheiro da Binance quem, quem fecha a cotação ali no final, na hora de sacar, é a Link, é o Oracle da Link que ela consulta diversos órgãos, diversos operadores de cotação de exchange internacionais renomados, Western Union e tudo, e alimenta o sistema para saber exatamente quanto que uma BNB ou uma Ethereum vale em reais para fechar a cotação em libras esterlinas enfim não importa qual é a moeda que vocês eventualmente queiram converter quem faz esse oracle, essa ponte é a Link mas enfim pessoal a tecnologia por trás da Link é brutal eu eu tô na Link desde que ela era um mero tor, token ERC20 num projeto num crowdfunding que não, ainda era só um projeto não, não tinha nenhuma Operacionalidade hoje ela é full operacional. A Link tá escalando a nossa canaleta virtual de alta na projeção de 26 períodos. Vocês percebam que as linhas da nuvem de Shimoku ficaram flat, o que pode ser um ensaio de uma reprodução nebular esverdeada. No Squeeze, o ímpeto dos vendedores já tá morrendo, já tá ensaiando aqui a formação de uma barrinha esverdeada já na banda superior da métrica no MACD já formou uma amplitude ondular compradora a exponencial curta migrando rapidamente para a banda superior da métrica a lenta indo no mesmo sentido no afastamento da MM 200 a, a gente tem 32.36 como a próxima resistência relevante aqui da da link Agora, nesse momento, a Link escala a linha inferior da nuvem de Shimoku, dá para perceber que ela tá ali fazendo aquela escalada básica. E provavelmente já é muito provável que a Link já tenha iniciado essa pernada impulsiva rumo, primeiramente, MM200, a MM200, nessa região de 32, 33, e numa, num, num segundo target dessa pernada. 42,70, que é onde está o topo desse nosso, dessa nossa canaleta virtual, que coincide com esse topo aqui, ó, em 44,71. Então, pessoal, são muitas coincidências que às vezes não são coincidências e denotam só a escrevem só a movimentação do ativo, que é tanta coincidência que na verdade é só uma constatação técnica da análise técnica de que o topo da nossa canaleta está no, nesse, nesse último topo aqui, que foi muito relevante, que foi a tentativa de furar de baixo para cima a MM200 e gerou toda essa queda, porque não conseguiu furar e gerou toda essa queda e agora coincide com o, o target aqui, que é o, a linha superior da nossa, da nossa canaleta virtual de alta, que coincide com a MM200, que não foi transpassada em 18 de maio. Mas enfim, eu sigo acompanhando o ativo o Trix, já formou a barriguinha de retorno aqui para a mediana da métrica e provavelmente vai migrar para a banda superior da métrica. Pessoal, a LINK é um, um daqueles ativos que a gente não pode deixar de ter na carteira, tá bom? a essa pernada impulsiva rumo a 32 dólares no mínimo já começou. Deve ter alguma resistência aqui nos 32 para depois iniciar a, a essa impulsão rumo a 42. Tá, pessoal. Fica essa análise. Da link. Quem quiser sugerir análise de algum ativo é só colocar nas mensagens abaixo. Daqui a pouco eu volto com alguma outra grande oportunidade no mundo cripto. Grande abraço.